Fala aí pessoal, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo, guys. Estou no começo do vídeo para avisar vocês. É nova promoção aí que tá saindo aí no canal. Para quem utilizar o código amigo aqui depositando qualquer valor, vai estar aí ganhando uma Alpe Ateris aí de R$15, beleza? São 200 disponíveis aí de hoje, dia 18 até o dia 30. E, manos, é uma promoção especial, igual teve mês passado da Cyrix, agora da Ateris. Ela vale um pouco mais de R$15, tá ali 16 até R$17, uma Ateris testada em campo, beleza? Então, para só utilizar aqui o código amigo, você vai o valor que você quiser aí, quanto mais você depositar, melhor, claro. E lembrando que de $50 para cima tem um brinde especial aí de R$30 a R$50. E se depositar $200, $300, o brinde aumenta aí para $100, $1.000, chega até R$300, beleza? E, mano, simples, depositou aqui, vai tirar uma print pelo celular de preferência aqui do Payment History, beleza? Daqui do seu depósito, tudo aqui. Tirou uma print aqui do Payment History, você vai vir nesse formulário aqui que está aí no primeiro link da descrição. Vai preencher corretamente o formulário com todas as informações aqui. E as skins começam a liberar dia 26, já começam as entregas. Eu entrego mais ou menos 60 skins por dia. Qualquer dúvida, pode vir falar comigo no Discord. Eu tava meio oito, eu tava doente, né? Peguei corona, mas já tô melhor, já tô voltando. E, cara, você vai preencher com print que usou, link da sua Steam. Pra quem não sabe pegar, eu vou explicar. Vem aqui, ó, perfil. Clica com o direito. Link da sua Steam, beleza? Tem muita gente que não sabe pegar, por isso que eu tô explicando. Trade URL, inventário, proposta de trocas. Quem pode me enviar proposta de trocas? Trade URL, beleza? Não tiver Discord, não tem problema. Então, coloca, não tem. Seu e-mail é importante, beleza? Link da Twitch para receber os coins. É, data do depósito, super importante. Se alguém te indicou, você coloca, ou se você me conheceu pelo YouTube. É, lembrando, se tiver com trade ban, tem que avisar depois pra mim guardar seu brinde, beleza? Se você tiver ficado entre 200, quanto você depositou, você vai escolher aqui, brinde especial, link do seu perfil do CSGONET aqui, ó. Clica no seu nome, vai pegar o link aqui e vai colar aqui, beleza? Eu tô fazendo esse tutorial de como preencher, porque muita gente pede e não sabe como fazer isso. É isso, cara, depositou aí. Você pode depositar via boleto, transferência bancária, G2A. Cara, tá até com auxílio se você depositar aí. É, com skin também, skin de Dota, skin de CS, tem Bitcoin, aqui se você colocar aqui, por exemplo, $10, Bitcoin, cartão de crédito nacional pela G2A, beleza, EcoPay, ó, tem vários tipos aqui, ó, Ethereum, então você, WebMoney, você escolhe a gente que você quer depositar, cara, então é isso, guys, bora lá, aproveitar a promoção ainda da Ateris, 200 primeiros, é isso, bora lá, sim, ela custa 22 bônus points e nós vamos abrir muitas delas. Deixa eu só abaixar aqui um pouquinho o som. Eu tô ligado, senão vai estourar o vídeo de vocês. Beleza, e manos, 22 bonus points. Eu espero que a gente saia pelo menos aqui com $200 na caixa do device, beleza? Eu tô refazendo completamente a série testando caixas, por conta que o YouTube excluiu muitos vídeos. Eu vou refazer ela do começo, beleza? Então, desculpem pelo latido dos cachorros, de manhã é foda. Vai ter todas as caixas do site novamente que tem aí, as que vão chegar. Vai ter a série testando caixas. Mano, ó, deu bom. Deu muito bom. 22, 24, 46, beleza. Lembrando, isso aqui não é dólar, isso aqui é bônus points, isso é gratuito, você ganha abrindo caixas. Então, qualquer coisa que vir aqui é profit. Só não pode vir tipo skinzinha de $1, é ruim, tá ligado? Aí, tipo isso daqui, ó. Isso daqui é ruim, a não ser que cada um venha de $5 e ainda continua sendo um pouquinho ruim. Tá, $10, mas foi ruim. Vamos abrir 4 agora. Guys, eu queria muito pegar uma Fire Serpent ou uma Hot Rod aqui, velho. Uma Blaze também seria muito legal. Ó. Os pneus Nor, Alp Headline, 44, 13, 86, gastamos 87. Bônus points, $86. Tá ótimo, quase foi $1 por bônus points aí, então tá bem legal. Uma média bem boa. Não tamo tão ruim não, achei que ia ser um pouquinho pior isso aqui. Mais 4. Mano, deu bom de novo. A caixa do device tá bem legal. 28, 3, 24, 22, 89 de novo. E vai dar pra abrir mais duas vezes isso daqui ainda. E ainda vai sobrar um pouquinho ali. Mais 4 vezes. Tá, agora veio uma. Se move pra cima, pode vir $100, né, cara? 32, 3, 54, beleza. Não deu tão bom igual a outra, mas foi profit também. Tamo profitando aí, velho. Tamo profitando. Sobrou 16 bonus points. Não dá pra abrir outro device. Mas vamos ver ali quantos que a gente ficou. Passa pra Pandora. 46. Temos 16 bonus points. Vamos abrir com 16 bonus points, 3 dessa caixa aqui do Ian Case. Podia vir pra gente uma Leonora, uma Hydra, uma faca, uma Case Harness. Só que isso daqui é bem difícil de vir alguma coisa boa. Beleza, então, guys. Aí com
500 bonus points, nós conseguimos $345 na caixa do device. Não foi ruim, foi legal. Olha, ainda tiramos essa Glock de 777, cara. Caraca, Rafa Moreira, mano. Na verdade, mano, 777 me lembra o Gaulês. Nem o Rafa Moreira, 777 me lembra o Gaulês. Mano, eu quero aprimorar o quê? Tentar aprimorar umas skinzinhas baratinhas aqui pro maior preço possível. Essa daqui de 72 centavos para 9 dólares, para 7 dólares lá, deu ruim. Beleza. Temos muita USP nessa daqui, guys. Vamos tentar aprimorar essas USP aqui tudinho. Mesmo que a gente perca um pouco. Essa daqui pra uma AWP. Tá, deu ruim, beleza. Novamente. Agora vamos pro Macá. Deu ruim de novo. Eu clico aqui, guys, pra ir um pouquinho mais rápido. Porque como são muitas skins... Opa, uma kill confirm. Mano, uma... já pensou uma torque com uma kill confirm? Isso aqui é um sonho, hein? E quase, velho. Tá, a gente tá tendo azar aqui, estamos perdendo. Mesmo sendo baratinha, tipo assim, entre aspas, no final vai dar um valor alto se a gente perder tudo. Tem que ganhar pelo menos um disso daqui pra não sair no prejuízo. É, deu ruim. Bora lá, mano. Tô confiante que vai vir, velho. Tô confiante que vai vir. Vai vir, veio. God, guys, God. 4 dólares em 40 vezes, praticamente recuperamos tudo que a gente perdeu, ou pode perder aqui, esses contratinhos aqui. Deu muito bom. Agora eu vou tentar um pouquinho mais safe, uma Intergal, veterano de guerra. 10%. Tá, deu ruim, beleza. Pelo menos já ganhamos uma kill confirmed com 4%. Com 10%, quer dizer. Com 4 dólares ganhamos uma kill confirmed. Mano, eu vou tentar pegar essa Neo Revolution, que eu acho bem legal. Opa, tá com força. Caiu em 13%, 12%. Nossa, velho, foi foda isso aí. 58 centavos pra 5 dólares. Eita, aí é profit, hein? Quase veio. E... vamos pegar mais uma aqui. Tem mais uma, 1,54. Pra uma USP de 15, será? Chegou perto, hein? Nossa senhora, 11% chegou perto, velho. 3,68 pra... mano, essa Fire 7 foi bicho. Tá, deu ruim. É, mano, a gente deu um upgrade só, a gente tá com azar aqui. Não, azar não, eu tô tentando 10%, né? Mas a gente não tá com sorte. Vou tentar esse último aqui de 777. Vou tentar uma faca. 11%. Deu ruim. Guys, estamos tomando um pouquinho de prejuízo, estamos saindo aí com 353. Na verdade, porque um pouquinho ainda. Deu bom. Esse foi eu testando a caixa do Felon aí, né? Do Farley, do CSGO. Do caixa do Farley. Caixa do Devace, do Device aí, do Device aí do CSGO.net. Bem top, bem massa essa caixa. Com bônus points. Então é isso. Quem gostou, deixa o like, se inscreva, utilize o código de amigo aí. Até a próxima e fui!